Boa galerinha, chegando na aula 57. Ei, professor, o que, que nós vamos ver aqui nessa aula 57? Na aula 57, na aula 58, não 58 não. Mas lá na 59, nós vamos aproveitar e fazer uma introdução, galera. Para o terceiro ano, já estamos finalizando esse módulo. Que é o processo de linguagem científica. No terceiro ano, vocês vão ver uma, assuntos né, que vão interligar o que vocês estudaram tanto no primeiro, no segundo, e vai fazer tudo isso ao mesmo tempo relacionado ao processo agroecológico. Com isso, planejamento, elaboração de projetos, para poder você desenvolver a área, né? desenvolver a área da agropecuária ou a agroecologia. Vamos entender então quais são os processos de pesquisa e estudos para poder alavancar, para poder progredir, para expandir todas as atividades agrícolas, as atividades pecuárias. Lembrando, nós estamos no segundo ano e no segundo ano a gente só, só estudamos as questões agrícolas. No primeiro nós vimos as questões a pecuária. E aí no terceiro, nós vamos fazer o sistema agroflorestal. Então dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Olha aí, ó, aula 57.1. E na aula 57.1, o tema é linguagens científicas. Vamos fazer uma introdução, né? Eu já fiz até, né? A introdução, a abordagem, caracterização metodológica o um método diferencial, o um método empírico, do método científico, tá? Então, olha aí a habilidade da aula: desenvolver a capacidade de organizar, elaborar, transpondo as práticas desenvolvidas em artigo ou projetos, tá bom? No intuito de quê, professor? De melhorar, de aperfeiçoar, adaptar. As, os tratos culturais e também os manejos, porque agora não é só o que nós vimos no, no segundo ano, é a correlação das, das práticas, práticas de manejo, manejo são todas aquelas práticas, aquelas etapas de criações, seja a criação de bovinocultura, suinocultura, Horticultura, conicultura, avicultura de corte, avicultura de postura. Então, sempre estaremos associando para as práticas do manejo relacionado aos tratos culturais, como a gente fala da agricultura. Relacionar os diferentes tipos de pesquisa para você fazer alterações, vamos ver quais são essas alterações e quais são os métodos, né? As linguagens científicas. Para, para possibilitar uma adaptação de acordo com o que a gente vê aí, ó, no ambiente. Elaborar notificações, informações, divulgações dos seus achados, rela, realizados nas práticas das suas atividades, de forma a contribuir, uma, a construir, né, a elaborar, construir, organizar uma rede de informações de interesse produtivo. Então vamos ali, ó. Tipo de pesquisa científica. Dentro do tema, tipo de pesquisa científica, objetivo. Então, existem aí, ó, as pesquisas exploratória Pesquisa exploratória é uma primeira aproximação com um determinado tema. Visa, né, conhecer os fatos e fenômenos relacionados ao tema. Recuperar, né, informações disponíveis, descobrindo. É, que os pesquisadores através do que levantamento bibliográfico, entrevistas com profissionais da área, visitas a instituições ou visitas técnicas a empresas, tá? Ou também utilizar isso, utilizar pesquisa levantamento bibliográfico em sites. Então aqui galerinha, qual é o método exploratório? O método exploratório, de forma geral é quando você faz aquele levantamento em relação a um determinado, um determinado tema. Vamos lá. Aqui no segundo ano, nós falamos sobre o quê? Falamos sobre várias culturas. Então qual seria o tema? Eu vou jogar aqui, ó, do que nós já vimos. Né? É Variante. Ou estou dentro do tema variante, você pode colocar aí quem tem suscetibilidade, quem tem potencial gênico, ou então. Nutrição do solo, nutrição da produção do cacaueiro, do cacau, nutrição do cupuaçu, do abacaxi. Então, são vários temas que nós abordamos aqui. Fisiopatologia não é fito. Fisio é em animal. Fitopatologia. Ou então, é, pro, é, quais são os processos de aração? Gradagem. Qual, qual é o processo melhor de é, disponibilidade hídrica na cultura do tomate, disponibilidade hídrica na cultura do café? Um tema, produção de mudas. Então, através do tema, através do assunto que interessa dentro da agricultura, aí nós podemos fazer pesquisas, levantar dados, quais são os melhor, as melhores tratos culturais. Como realizar o processo de potencialização na produção do tomate? Quais são as técnicas utilizadas para amenizar os processos de infestação na produção do abacaxi? Então, tem que ter um, um, um tema específico da área que você escolhe. Então, toda vez que você vai fazer... Ah, está é, chegando a hora de fazer o trato cultural da despenca, está na hora de fazer o trato cultural da destilagem tá na hora de nós realizarmos é o processo de beneficiamento da laranja beneficiamento do limão beneficiamento da, do cupuaçu beneficiamento do cacau beneficiamento de hum, dentro da, da oleicultura como é que eu posso fazer um beneficiamento de um produto advindo da área agrícola então tem um tema e esse tema você faz levantamentos dos métodos possíveis de beneficiamento de determinado produto quando nós fazemos essas pesquisas esses levantamentos das práticas desenvolvidas dentro de um determinado tema a gente fala que essa é uma pesquisa exploratória tá bom lá na tela queridos tem também aí ó os objetivos de uma pesquisa descritiva e uma pesquisa Explicativa, descritiva, levantamento das características de conhecidas componentes do fato, fenômeno e processo. É feita na forma de levantamento ou observações sistemáticas de fatos, fenômenos e processos escolhidos. Nessa pesquisa descritiva, muitas vezes é o componentes de fato, fenômenos e processos. Então, é quando você observa e você descreve todo o processo, por exemplo, professor, o desenvolvimento da planta do tomate durante uma determinada etapa, observei uma determinada, é, observei uma diferença na coloração ou no desenvolvimento foliar, desenvolvimento vegetativo. Ou então a emissão né, dos botões florais no cupuaçu, ou também do botão floral no cacau. Então, a descrição você vai descrever fenômenos fatos ou dos processos de, do, da, da, do que você observou dentro da sua produção. Se for na lavoura, se for na soja, se for no milho, ou quando você está fazendo formação de pastagem, verificar dentro da formação de pastagem, na produção de silo, descrever todo o processo. Quando você faz um trato cultural, o que você observou lá na ensilagem, silagem, qual foi o processo de elaboração e o que você observou, surgimento de mofo, é, processo de armazenagem da silagem. E você descreve para que seja feito então o levantamento de observações sistemáticas. Ou então, também, quando você vai descrever o processo que você compara sistema de irrigação por gotejamento e sistema de irrigação por aspersão de 1,50m do chão na cultura da banana ou na cultura do cupuaçu. E você vai descrever a diferença durante o processo de desenvolvimento do fruto. Então, quando você compara. Hum, hum, hum. Eu estou querendo falar manejo já, que é o primeiro ano. Quando você compara um trato cultural, exemplo, se eu, se eu fiz cobertura morta, cobertura morta na produção do, do do abacaxi, e aí eu tenho uma área que eu não coloquei cobertura morta na produção do abacaxi, eu faço essa descrição do processo de desenvolvimento em, em cada área. O diferencial é que uma eu usei, eu usei cobertura morta e a outra eu não usei. Exemplo, na produção de tomate, eu usei adubo químico em um e o outro adubo orgânico. E você vai descrever todo o processo de desenvolvimento vegetativo e o desenvolvimento do fruto, a produtividade. Então você descreve o que você observou, tá? São um levantamento Explicativa visa explicar e criar uma teoria a respeito de um fato, um fenômeno, proporcional ao aprofundamento do conhecimento da realidade. Se ocupa então em que, professor? Um, uma pesquisa explicativa ela se ocupa com o porquê do fato, fenômeno, processo, identificação dos fatos que determinam a ocorrência, a forma, o que ocorreu. Então, aqui, galerinha, Putil... Se, se você faz aí ó, um experimento para verificar dentro da produção do tomate, a, é, a, o preparo, você fez um descritivo, você preparou a terra, não é isso? Você fez incorporação de matéria verde, nitrogenada, você utilizou aí uma leguminosa para isso. Aí você, na hora do preparo da terra, você fez a incorporação, você utilizou não utilizou adubo químico, mas você fez todas as correções, utilizou adubo orgânico. E em outra área você fez tudo com adubo químico corretivo, tudo químico e não fez incorporação de matéria verde, leguminosa, que tem aquela relação com a associação de disponibilidade nutritiva, né? nutrientes para a produção de tomate. Sistema de irrigação você usou mesmo. Então, lá na pesquisa descritiva, você vai descrever todos os processos: quantidade de matéria vegetativa produzida pelo tomate, quantidade de produção de tomate por cacho. Você compara. Na pesquisa explicativa, você vai ter um, um, um resultado, você vai ter uma diferença: com certeza, que quem faz produção de tomate sem nenhum tipo de defensivo químico e uma outra totalmente orgânico vai ter uma diferença na quantidade de fruto vai ter uma diferença na qualidade vai ter uma diferença até no tamanho coloração do fruto aí você vai através do que você fez na descritiva na explicativa você vai identificar quais foram os fatores que levaram o que você observou na descritiva se o formato do tomate tem o um formato esperado, tamanho, quantidade, claro que em ambas você vai verificar que teve a maior presença ou menor presença de ataque de determinadas pragas. Tá bom? Uma coisa é você descrever o que você está observando, outra coisa é você falar o porquê está acontecendo aquilo. É a diferença da pesquisa... Descritiva e explicativa. Lá na tela, queridos. Aí ó, descritiva e explicativa. Explicativa por quê? Aí que a gente não precisa falar, né? Vamos falar por, o que ocorre, que é, qual, qual, é qual é a função da fixação de nitrogênio quando você utilizou. Só que aí você utilizou o componente NPK, você colocou ureia. Então tem como você disponibilizar isso também de forma química. Prof. Em relação ao local, o campo onde realizar esse levantamento. Aqui, galerinha, nós estamos falando sobre a agricultura, práticas agrícolas. Lá no primeiro ano, meus queridos, lembra quando nós falamos sobre isso? O qual era o local no primeiro ano? O local no primeiro ano ou era na granja que nós chamamos granja, quando você produz suíno, né? Você cria suíno, granja suíno cultura, ou tem a avicultura que tem a granja de aves, poedeiras e aves para corte. Então o local de criação lá no primeiro ano é o local da pesquisa. E aqui no segundo, qual é o local? É o campo? É a horta? Não é isso? É o pasto? Não é isso? E lá no, na, na aqui no segundo ano é a produção vegetal, seja ela, seja ela para legumes e verduras, seja que é, vamos lá, legumes e verduras, e condimentos, dentro de legumes e verduras tem o um condimento. Qual é o local? A da horta. A produção de cenoura, cebola, salsinha, cebolinha, batata, inhame, tomate... couve-flor, repolho, alface, não é isso? É, professor. O local, então, é a horta. Qual é o local se você for viveirista? O viveiro. Qual é o local se você for fazer as práticas de fruticultura? O pomar, prof. E a... Oh, my lord, little wolf, oh, foi lá! O little wolf é... é fofo demais! Então... Então, o local, o local, aqui no segundo ano, é o local de fruticultura, o pomar. Produção de cacau, produção de café, produção de cupu, aço, produção de... De aquele negócio vermelho, aquele negócio vermelho. Urucu! Produção de limão. Laranja. Ah, você não pomar. E quando a gente começa a fazer, então, a formação, pastagem, tem a produção de silagem, milho, soja, feijão. Então, o local é, a, é o local onde você está realizando as práticas agrícolas. Então, nós estamos reforçando isso aqui para a avaliação de pesquisa. Né, quando você faz. Cada Você utiliza uma área para você realizar isso. Quando você chegar no terceiro ano, é onde nós vamos verificar a união dos dois: produção agrícola, agricultura aqui no segundo ano, não só para alimentar os humanos da cidade, mas também para a alta sustentação da zona rural, da sua propriedade, produção da nutrição animal. Bom? Ok, professor. Então vamos ler, que eu não li esse, esse, esse slide ainda. Campo, onde eu corte os fatos, fenômenos e processos. Coleta dos dados e observação dos fenômenos fatos do processo in natura. Observar, né, quais são essas formas? A observação direta, levantamento e estudo do caso. Que pituimba é essa, professor? Falou, falou, agora eu não entendi que forma, é o campo que eu vou observar. Vou dar um exemplo. Look at me. Por exemplo, meus queridos. Aí, little wolf tá com o dedo entravado hoje, hein, querido? O que que tá acontecendo com o dedinho? Diz pro pai. Ai. Hã? Ah. Os alunos, os estudantes, sei que eu fico. Os estudantes ficam assim. <laughs> os estudantes ficam assim. Little wolf? Little wolf? É, meus queridos. É o meu amiguinho imaginário. Ele tá aqui, eu fico vendo ele por aqui viajando. Não se preocupe. Vamos lá apertar aqui. Ah, sim, sim! Aqui, tá bom. Presta atenção, meu Deus, senhor! Me dá um centro, pai! Volta pra questão. Professor, onde a gente vai observar a coleta no local? Galera, solo. Você tem uma área, aí você faz aí, ó, um piquete, um piquete, ou você delimita uma determinada área, vamos colocar aí uns 4 metros quadrados, área A e área B, para fazer o levantamento de análise de solo para ver qual é a estrutura do seu solo, Aí você faz essa coleta, para saber qual é a quantidade de nutrientes que tem naquele solo, fazer o levantamento se tem algum material tóxico naquele solo, como concentração de alumínio, para que você possa fazer, realizar todas as suas práticas agrícolas. Então, quando você faz essas coletas de dados, análise de dados, tem que vir de, ele vem com resultado para te informando qual é o processo de prática das práticas, práticas, dos tratos culturais da nutrição do solo para que ele possa estar pronto para receber o quê? O pasto. Uma cultura aí, uma, um, um, uma formação de pomar. Então, o local, o campo, onde você vai coletar amostras, nós, mostramos, nós falamos aqui para vocês que é o, o solo. E é, é importante que cada cultura. Ela necessita de uma determinada textura do solo, seja a textura arenosa, argila-argilosa, arena-arenoso, e quando ela não tem essa estrutura, a tem como a gente realizar essa, essa possibilidade que o solo tem uma determinada textura. Ele tem uma determinada granulometria, que é a uniformidade dos grãos, que tudo isso influencia nos processos de disponibilidade dos nutrientes, a umidade, a retenção da umidade. Ok, galerinha? Lá na tela. Laboratório também é um local. Em relação ao local, temos o campo, temos o laboratório e o laboratório. Que, qual é a característica? Caracteriza-se por interferir artificialmente na produção de fatos, fenômenos e processos. Ou artificializar o ambiente... Ou um mecanismo de percepção para que os fatos, fenômenos e os processos sejam produzidos, percebidos e adequadamente permita estabelecer padrão desejável no processo de observar, captar os dados para descrição e análise, controlar os fatos, fenômenos e processos. Aqui, galerinha, como assim, professor? Exemplo. Nem, nem tudo você faz em loco, em natura, no campo. Por exemplo, primeiro você faz realiza a coleta de determinadas porções de amostras que vocês vão levar para dentro de um laboratório, aonde a temperatura é controlada, a temperatura, a umidade, o ambiente, todo ele é controlado para que você consiga compreender, entender e ter a percepção dos fatores exógenos que lá, lá no campo você não tem como controlar, porque aí é em relação às intempéries, intensidade luminosa você controla, né? A intensidade luminosa, exemplo, ai que que esse professor está falando no laboratório que nós vamos controlar? Lembra quando eu falei para vocês? Que? Dentro da produção de mudas, nós precisamos do viveiro ter 50% de incidência luminosa? Mas professor, no, eu quero, né, 50% para quê? Para evitar o um processo de estiolamento. Mas tem uma prática que nós podemos também incentivar com que ocorra essa, esse processo de estiolar para Acelerar e diminuir o tempo da produção, sem interferir nos processos fisiológicos do vegetal. Tem, mas para isso ou não tem como, não tenho como eu fazer isso no campo para controlar a intensidade luminosa? Claro que tem como eu fazer, mas para eu saber se dá certo, eu vou para o lugar onde eu coloco a quantidade de intensidade luminosa de acordo com, com toda a estrutura do laboratório período hora tudo controlado tendo bons resultados se os resultados forem se o resultado observado coincidir com o resultado esperado aí você aplica aplica isto no campo e também aí você compara a interferência das intempéries OK Back Lá na tela Eita moleque em pesquisa bibliográfica, teacher. What I have the, what I, o que é isso? Não é muito semelhante com levantamento? Aqui pro Lá no levantamento, o que levantamento, professor? Perdão, passou uma, uma gatinha aqui, eu olhei pro lado, aí eu me desequilibrei, perdi a linha do raciocínio. Quando passa aquela mulherada cheirosa assim, né? A gente, Hã? Como é que foi? Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Olha só, quando o tio pegou e falou aqui pra vocês, ó. O oh, beleza! É uma maravilha! Vamos voltar aqui, ó. Lembra? Ó, descritiva. Quando a gente, nós falamos sobre descritiva, é o que você vai descrever os fenômenos, os fatos observados. Descritiva, olha aí, ó. Você faz o levantamento dos fatos observados. E aqui, professor, que é pesquisa de bibliográfica, né? Aí ó, pesquisa bibliográfica. A bibliográfica, pessoal, aqui pro tio, eu não observei nada. Eu não fui lá no campo e observei a alteração do desenvolvimento da do tomateiro, eu não observei a diferença entre um sistema de produção de tomate totalmente orgânico para um sistema de produção de tomate que não tenham realizado práticas orgânicas, ou então, produção de vamos lá, Jefferson. Vamos lá, Jefferson. Produção de eu tô com eu tô com é que eu tô falando de fruta, produção de alface. E a alface estava na cabeça, a alface não queria sair da minha cabeça, eu falei, você vai sair da minha cabeça. Produção de alface, você vai descrever o desenvolvimento da alface por hidroponia, você descreve tudo que você observou. E a produção de alface pelo sistema convencional. Aí você está observando lá na fato. O levantamento bibliográfico não é assim, não. Vamos ler, lá. vamos lá, dá uma, dá uma olhada na tela. Aí, pesquisa bibliográfica. Qual é o local, professor? Ah, na minha época. It's long, long way from here. It's long, long, long. Ah, long, long time ago. Ago. My lord. Back, galera, na minha época. Era só biblioteca em moco Tinha que ir lá na biblioteca. Isso quando os coleguinhas não escondiam os livros. Lembra? É você aí que está assistindo aí, ó. Vai ficar para a história. Gente, escondia os livros para a gente. Porque era há um pouco. Mas Sou hoje, ou você. você chega numa biblioteca, tem uma prateleira gelatada de livros. Então o local é aonde? São acervos. Acervos físicos? Eu adoro falar isso. Acervos Físicos e acervos. Uh, falei tanto de físico, agora. Uh, obrigado, Little Wolf! Acervos físicos e acervos digitais. E aí, dos digitais, você vai no celular, você vai -se no, no computador, você vai no seu tablet. Você vai, você está aí no Chupingwire. Você está aí em Ariquemes, Colorado do Oeste? Aí você pode fazer uma visita no acervo digital lá em Santa Catarina, lá nos Estados Unidos, lá aonde você tiver o seu tema que você quer verificar o tema sobre uma determinada prática. Mas o senhor está falando? O senhor tem que ler o slide. O Liruof está falando para minha cabeça. Lê o slide, professor! Então, back! Volta lá na tela e tem que ler, acredita! Tem que ler o slide. A pesquisa bibliográfica é fundamental. Nos conhecimentos da biblioteconomia, documentação e bibliografias, com a finalidade de colocar o pesquisador em contato com o que já existe, já é produzido. Então, requer conhecimento de termos técnicos e sinônimos imperceptíveis para qualquer pesquisa científica. Quer dizer, imprescindíveis, Jefferson. Ok, ok, ok. Registrar e organizar os dados bibliográficos referentes ao documento obtido, se empregado na pesquisa científica. O objetivo: desvendar, recolher para analisar as principais contribuições sobre os determinados fatos, assuntos ou ideias. <laughs> Uhum, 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 uhum. Aqui, meus queridos, lembra quando o tio falou lá! Não faz mais parte da nossa vida! Lá no primeiro ano! <laughs> lá no primeiro ano, nós havíamos falado isso. Melhorar a produção leiteira. Então o tema, professor: ambiente. Não é isso? O ambiente da onde? O ambiente da ordenha. Algumas técnicas são desenvolvidas para melhorar o desempenho na hora de ordenhar a vaca. Claro que a gente não faz mais assim, a gente só coloca a máquina ordeandeira, não é isso? Mas eu não estou falando da nutrição, eu estou falando só do ambiente. Quando se tem uma alteração no ambiente que favoreça que o animal fique mais tranquilo, Observa que ela libera hormônios que auxiliam no processo de produção e liberação do leite. Que ela não segura, a gente fala que ela está segurando o leite. O que você que está querendo dizer? Que as, a pesquisa bibliográfica você vai em busca do que já estão sendo realizados em outros, outros setores de inovação. Por que determinado local da região do nosso país tem uma alta produção de leite e a outra tem baixa produção de leite? Sendo que a população de bovino leiteiro é quase a mesma, ou chega próximo, o potencial. Lembra que hoje, galerinha, não é mais a quantidade, perdão, me equivoquei. E por isso pedimos perdão. Ei, é, não é mais a quantidade, mas sim a qualidade. Tem vaca aí, galerinha, que dá mais leite aí a produzir? Não, palavra feia falar dá. Produz. Mais do que qualquer. Não posso falar bezerra, porque bezerra não, não produz leite, mas qualquer vaquinha que está começando a produzir. Então, qualquer vaquinha que está começando a querer produzir aí leite, ó, duas, três aí não chega ao pé dela. Então isso é tecnologia. Não é somente o ambiente. Depois a gente veio, viu isso. Lá no primeiro ano, claro que a gente vai aprofundar aqui no terceiro, porque vocês já estão se preparando para ir para o terceiro ano. Claro que para quem conseguir, né? Tem uma avaliação daqui a pouco, nas aulas que vem aí, ó. Mas foca, Jefferson! Foca! Então, com o levantamento bibliográfico, você, a gente sempre faz essa, essa pesquisa, esse levantamento. Por que determinada região apresenta uma quantidade, uma quantidade significativa na produção de leite? Quais são os manejos? Quais são as alterações realizadas? Então, esse é o objetivo de um levantamento bibliográfico, tá bom? Você não está em loco, você não está observando. Você vai ver. E claro que autor, revista, né? por exemplo, os folhetins da Embrapa, da Emater, né? são, são auxílios, são fontes, onde a gente também deve buscar. Lá na tela, queridos. A pesquisa bibliográfica consiste. É um conjunto, é característica bibliográfica para falar é uma coisa, mas para falar a é rapidinho, é impressionante, é distúrbio. A minha chefe fala que eu tenho distúrbio. É. Bibliografia é um conjunto de obras, bibliografia é um conjunto de obras derivada das, deriva das sobre das determinados assuntos escritas por vários autores em épocas diferentes. Então as referências bibliográficas, descrições precisas da fonte e informações utilizadas de normas específicas, por exemplo, ABNT e ISO tá, International Standard Organization e levantamento, procedimentos para coleta de dados esses procedimentos para a coleta de dados se caracterizam pela interrogação direta da pessoa cuja opinião se quer conhecer. Por exemplo, um produtor, um cafeicultor, um bananicultor, é onde, é a fonte. Um piscic, piscicultor não, né, Jefferson? Que piscicultor no primeiro ano? Um produtor de tomate um produtor de pasto, um horticultor, um oricultor. Então é a, ele é, o, é a pessoa que nós vamos interrogar, né? Ver a opinião sobre os procedimentos exploratórios e descritivos que ele realiza dentro da sua produção, lá dentro da sua não é produção, como é que eu falo da sua, dentro da sua propriedade. Quais são as etapas? seleção de amostras, aplicação de questionário, formulário ou entrevista com esse produtor rural para obter essas informações. Aí para isso a gente tem que ter um questionário, elaborar um questionário, para isso eu tenho que saber o que eu quero, o que eu quero saber e onde quero o que eu quero alterar. Então são os conhecimentos das práticas que você realiza aí na sua produção. Para melhorar o desempenho da produção de determinada variedade que você está usando. Tabulação dos dados, análise com o auxílio de ferramentas estatísticas. Como assim, professor? Claro. Aí nós, vocês, nós vamos ver, né? Como inserir os dados. Uma, uma, a, a planilha mais básica é do Excel, né? Mas tem programas especializados. Mas o Excel não deixa a gente na mão, não. Não é? O Excel ajuda muito, tem uma área do Excel que a gente faz a dados, aplica lá, como é que é? Eu Tô tentando lembrar o um nome. Gráfico dinâmico, como é que é gráfico dinâmico? Que ele te dá todo o processo de desenvolvimento, é, dependendo do dado que você tá colocando, referente à produção, tempo de desenvolvimento, produção, se você conseguir alcançar, tem como a gente colocar esses dados lá pelo Excel, tá? Vantagens. Conhecimento direto da realidade, quantita, quantificação econômica e rapidez. Limitações. Ênfase nos aspectos perspectivos. Pouca profundidade. Limitada a apreensão do processo de mudanças. Professor, isso no estudo de caso, no levantamento, né? Estudo de caso, né? Estudo aprofundado e exaustivo de um ou poucos objetos de maneira a permitir. O seu conhecimento amplo e detalhado. Exploração de situações reais, descrever a situação do contexto onde está sendo feito determinadas investigações, e explicação de várias causas que determinam o fenômeno de situações mais complexas. Com isso, pessoal, nós temos aí ó, os exemplos de pesquisa. Vamos lá! Se a frase e a pergunta é, olha uma frase pinga-se uma gota de ácido numa placa de metal para observar o resultado. Que tipo de pesquisa é essa? É uma pesquisa experimental. Saber como os peixes respiram é uma pesquisa exploratória. Saber quais os hábitos alimentares de uma comunidade científica. Pesquisa social. Então, pesquisas sociais, elas são descritivas. Você vai lá, você vai observar, vai descrever. Né? Por exemplo, saber quais os hábitos alimentares de uma comunidade, uma comunidade específica. Então, você tem que ir lá, ficar um determinado tempo, não é isso? Saber, saber de que forma se deu a proclamação da República. Pesquisa histórica, mas também é descritiva. Levantamentos, né? Histórica é levantamento. Saber o que é naturalidade científica, pesquisa teórica, descritiva, saber como se desenvolveu o estudo do câncer, vamos supor de mama no Brasil, pesquisa bibliográfica. Ela é exploratória, ela vai ter uma linha do tempo. Então é a evolução, quando iniciou e em que estado está sobre o processo evolutivo de tratamento de câncer. Então, por exemplo, traz para nós, professor, como evoluiu e como está o melhoramento genético para novas variedades de soja. É uma pesquisa bibliográfica, ela é exploratória. Então as etapas dos métodos de pesquisa tem aí, ó, escolha do tema, revisão da literatura, justificativa, todos esses aí para culminar, pessoal, no tipo de pesquisa, se ela vai ser exploratória, descritiva ou explicativa. Meu Deus! Beca que aconteceu? Isso a gente finaliza aqui a nossa aula sobre linguagens científicas relacionadas aos tratos culturais e como nós devemos realizar. Tem ali uma pequena uma introdução que nós vamos fazer, falar isso mais profundamente quando nós iniciarmos também o um terceiro ano, preparatório para a gente fazer uma prática de pesquisa relacionada com a pecuária e a agricultura. Daqui a pouco o tio volta a gente poder falar mais um pouquinho sobre isso. Tchau.